Olá, amigos da Solar TV, sejam todos bem-vindos para mais essa conversa, iniciando aqui com Fernando da Totum. Fernando, seja bem-vindo para nosso bate-papo hoje aqui na Solar TV, tudo bem? Tudo bom? Obrigado pelo convite, Ricardo. Vamos tirar as dúvidas aí sobre o mercado de certificação na área solar. Estou à disposição. Legal. Fernando, você citou uma coisa bem interessante nos bastidores aqui. A gente estava conversando um pouquinho sobre certificação rastreada, né, para o mercado de energia. Então, por exemplo, assim, eu queria que você comentasse um pouco hoje como que funciona essa certificação, que já tem há um tempo já na Totum, né? E como funciona hoje essa certificação para as empresas? Funciona assim. As empresas, elas são preocupadas em reduzir a sua pegada de carbono. Então, a pegada de carbono vem tanto das operações internas quanto do consumo de energia. Então, uma empresa que consome energia no Brasil, uma energia sem rastreamento, ela é responsável por mais ou menos 100 quilos de CO2 na atmosfera para cada megawatt-hora consumido, que essa é a média do grid brasileiro, que é mais ou menos 80% de energia renovável e 20% de energia não renovável, que é queima de gás, queima de óleo, né? Principalmente agora, os níveis dos reservatórios um pouco mais baixos, as térmicas são mais acionadas e isso torna a nossa matriz um pouquinho mais suja. E a empresa, antigamente, ela não tinha o que fazer, porque, olha, estou consumindo energia do grid, então cada megawatt-hora, 100 quilos de carbono. Como que eu faço para diminuir isso até zerar essa minha pegada de carbono? Para isso existe no Brasil, que é uma prática que existe no mundo há cerca de 20 anos, no Brasil há 10 anos, que é a compra de certificados de energia renovável. Uhum. Como é que funciona? Cada megawatt-hora de energia renovável que é injetada no grid, a gente anota e transforma num certificado. Os consumidores, lá na ponta de consumo, os consumidores podem adquirir esses certificados e aí ter energia rastreada, energia com garantia de origem. Se é de uma fonte renovável, por exemplo, solar, ou eólica, ou hídrica, aí ele pode declarar energia 100% rastreada renovável. Aí a pegada de carbono, que era 100 quilos, mais ou menos, por megawatt-hora, passa para zero. Então, esse é um movimento que várias empresas estão fazendo, várias empresas consumidores estão fazendo, montadoras, grandes bancos, empresas de serviço, big techs, elas compram esses certificados de energia renovável no mundo inteiro. E tem uma oportunidade para solar, aí para fotovoltaico. Por quê? Porque ela essa energia é um tipo de energia também elegível para a emissão de certificados de energia renovável. Legal. Quer dizer, como a gente conversou, você hoje, uma empresa, ela emite, né? São três frentes, né? Ela emite, emite ou a energia que ela usa e a energia de terceiros. Então, é muito provável que uma empresa que queira zerar o seu impacto, ela exige até dos seus fornecedores também essa certificação, vamos dizer assim, né? Dos terceirizados. E muita frente pode se abrir com uma certificação, né, Fernando? Por exemplo, hoje você tem uma fazenda solar para locação, por exemplo. Eu posso também, nessa fazenda solar, emitir uma certificação que aquela unidade que eu estou locando, o gerador solar, ela tem essa certificação que o impacto dela é zero na emissão de CO2. É isso mesmo, Fernando? É isso mesmo. E vou contar uma historinha para você, o que aconteceu nos Estados Unidos. Por exemplo, você tinha uma fazenda solar e o empreendedor fazia o empreendimento e vendia aquela energia ou vendia o aluguel da placa para a cidade. Então, por exemplo, a farmácia, o supermercado, ele tinha um contrato que ele usava aquela energia que era gerada remotamente. Isso nos Estados Unidos tem, no Brasil tem também. Qual o problema que aconteceu nos Estados Unidos? Lá existe esse mercado de certificados de energia renovável, chamado de RECs, Renewable Energy Certificates. E o que aconteceu? O empreendedor ele já vendia esses RECs
para grandes consumidores ou tá para outros geradores de energia, porque lá nos Estados Unidos tem um programa regulado a respeito disso. Aqui no Brasil é voluntário, mas lá é regulado. E o que que acontecia? Ele pegava o direito de energia rastreada e vendia para alguém. Aí a padaria, ou a farmácia, ou o supermercado colocava uma plaquinha lá dizendo: eu uso energia solar, eu tenho zero de emissão de carbono. E aí dava uma dupla contagem, porque o mesmo benefício estava sendo fornecido para duas empresas diferentes. Sim. Aí a B-Solar, ou a BGD lá dos Estados Unidos, criou um documento padrão onde o consumidor ele tinha que assinar uma cláusula dizendo o seguinte: quero ter energia rastreada, e aí ele pagava um pouquinho a mais, ou dispenso, não tenho interesse em ter energia rastreada. Aí aquela energia podia ser vendida, aquele certificado de energia podia ser vendido para outro consumidor. Então isso já foi resolvido nos Estados Unidos, e como nós chegamos aqui um pouco depois, todos os nossos contratos já têm isso, que a gente não pode dar dupla contagem, né, o duplo beneficiário. Essa certificação se aplica desde grandes usinas hidrelétricas, eólicas, geração centralizada solar, mas também se aplica para GD, geração distribuída de solar. Inclusive, a gente tem uma empresa chamada Green Yellow, que faz bastante GD, é uma grande vendedora de certificados de energia renovável no Brasil. Que legal, Fernando. Nossa, é muito bacana saber sobre essa certificação. E eu espero que a gente consiga levar essa mensagem aqui para mais pessoas se interessarem sobre a certificação e procurarem aí conhecer a Totum. No site da Totum você vai encontrar isso muito fácil. Agora, Fernando, aproveitando mais a nossa conversa aqui, eu queria saber um pouquinho como que anda a certificação do responsável técnico também na área de energia solar, né? Como é que anda essa certificação do nosso último bate-papo até agora? Já passou alguns meses, né? Eu queria saber um pouquinho dos números. Se está sendo bem aceito? Como que está sendo isso aí para vocês? Tá crescendo bastante. Quando nós conversamos há cerca de 2 ou 3 meses, foi o lançamento da certificação. A gente tinha cerca de meia dúzia de profissionais certificados, alguns em processo. E aqui eu trago para você os últimos números, né? Hoje nós temos 21 pessoas inscritas, sendo que dessas 21, 14 já estão aprovadas e 4 estão em processo, então em processo de certificação. E 3 não foram aprovadas, foram reprovadas. Uhum. Então, hoje nós temos então 14 profissionais certificados. A nossa ideia é, assim que nós tivermos um volume um pouco maior, beirando aí 50 profissionais, é já começar a conversar com empresas da área de os financiadores de projetos, conversar também com seguradoras, para que elas reconheçam a importância de ter um profissional certificado numa empresa de projeto e instalação, e com isso consigam ofertar ou taxas de juros menores ou preços de prêmio de seguro menores em função do menor risco que traz um profissional certificado se responsabilizando pelos trabalhos. Com certeza, isso é o próximo passo, né, Fernando? Eu acredito que isso vai acontecer logo, porque as empresas estão cada vez mais, as empresas sérias estão se preparando para isso, né? E quem vai ficar no mercado tem que sim garantir um bom processo, né? Porque tudo, a gente vê como é difícil empresas que estão no mercado e estão acontecendo vários problemas técnicos, problemas de instalação, e aí uma usina que não performou como deveria. Então, isso é importante, a gente ter certificações válidas, né? Hoje é optativo, ainda não é uma regra, tem que ter, mas isso tem que acontecer pelos empresários. Quem quer fazer o negócio bem feito tem que ter essa consciência. Legal, Fernando. Um detalhe importante é que nós estamos sendo procurados por fabricantes e distribuidores de equipamentos. Uhum. Por quê? Porque eles só querem vender os equipamentos para empresas que tenham responsáveis certificados. Qual a razão disso?
para diminuir os custos de assistência técnica e para valorizar o equipamento, porque às vezes a instalação é mal feita, um projeto, o equipamento é bom, mas o projeto foi mal feito, né? Foi instalado na área de sombra, por exemplo. É. Aí o equipamento performa menos do que era o prometido, não por culpa do equipamento, mas por culpa de uma instalação que não foi feita de uma maneira correta. Então, alguns fabricantes de equipamentos, tem um específico, um distribuidor, que ele próprio está pagando a certificação. Como é que funciona? Ele está falando, olha, instaladores, rede de empresas de instalação, por favor, se certifiquem. Se vocês se certificarem, manda o certificado para mim, eu pago para vocês. Que legal, que legal. É, eu sei que são várias iniciativas, eu lembrei agora da Ecore, né? Ecore é uma empresa fantástica, que ela tem no DNA dela qualidade, bons produtos, e eu sei que ela é uma empresa também que está oferecendo um programa de treinamento, de curso online, para você se preparar para a prova, que isso é uma coisa bem bacana também, né? Você conseguir se preparar e a Ecore está oferecendo isso. Que legal, Fernando. Para a gente fechar a nossa conversa, você quer complementar com mais alguma informação importante? Veja, quem tiver interessado, quem for empreendedor de energia solar fotovoltaica e tiver interessado tanto na certificação como pessoa ou como na certificação das instalações para gerar certificados de energia renovável, pode consultar o nosso site, que é institutototum.com.br. Lá a gente tem todas as informações para que tanto o profissional quanto a empresa consigam esse diferencial. Tá certo. Pessoal, se você gostou desse vídeo, curta esse vídeo, mande seus comentários aqui. E, Fernando, muito obrigado por sua participação mais uma vez aqui na Solar TV. Nos vemos em breve em novos vídeos aqui na TV. Um abraço. Tchau, tchau.